Fala galera do backstage, como é que vocês estão? Tudo em ordem? Vim aqui na Audi dar um pulo aqui pra ver alguns acessórios, vamos ver o que que tem. E aí galera, acabei de efetuar uma troca. Esse aqui é o projetor do chão, mas acho que eu vou eliminar esse 4 da porta e deixar o 4 projetor. Resolvi, ó. Até porque a grafia desse 4 aqui não tá legal mesmo. Ele é mais achatado, esse aqui é original. Tinha aqui na concessionária pronta entrega isso aqui, então vamos ficar. Esse aqui eu vou arrancar de novo. Só tem que ter um 4, então às vezes a gente faz um upgrade e desfaz o upgrade por conta de outro upgrade melhor. Esse adesivo aqui eu não achei. Desde que eu peguei ele, galera, esse adesivo aqui eu não achei ele fidedigno, uma cópia fidedigna. Então, agora eu queria o defletor do chão Audi Sport, só que não vende. Só vende de fábrica nos RS mesmo. Então, o 4 é legal, ó. O que estava nele já estava meio velho já. E era original. Até achei que era paralelo aquilo ali, mas não é não. Ele estava meio envelhecido. Então esse aqui eu vou arrancar. Porque ficar 4 em todo lugar não vai ficar legal também. Esse aqui a gente tira. Já instalou do outro lado? Já. Tá aqui o outro. Vou guardar dentro da caixinha aqui, tá? Ah, pode guardar. Pode guardar na caixinha. Vai fazer um desconto pra nós, então? Opa, 900. 900, dá pra fazer em duas vezes sem juros? Tem 6. Ah, beleza, já vou lá acertar, então. Tá. Eu vou lá fazer, ó, deixa aqui no... Tá, beleza. Vou lá abrir o processo, lá. Pode ir lá que eu já vou lá pra passar o cartão. Não sei se vocês lembram, mas esse carro, quando abri a porta, ele apareceu o símbolo da Audi. Eu esqueci de mostrar pra vocês. Mas acho que vocês já devem ter visto. Aí agora eu troquei por 4. 900 esse upgrade aí. Ele deu um desconto pra mim. Era 1000 e pouco. Aí fez 900. Achei de bom grado o desconto. E também uma pecinha nova. É que eu esqueci de mostrar pra vocês. Mas a outra, quando você abria, ela já tava chapiscada, como se tivesse com água dentro. Não tava bonito o projetor da que tava aqui no carro. Eu vou dar de presente pro tio Lauro, vou colocar no Audi dele aquela lá. Eu acho que, se bem que eu acho que o Audi dele não tem nem luz na porta pra iluminar. Da minha avó lá. Pronto. Tirei. Já ficou bem legal agora. Vou mostrar a caixinha pra vocês como é que é. Aí, ó. Esse aqui só tem uma desvantagem. O da BMW, que a gente pôs na X3 lá, ele é parecido com esse aqui, só que você troca as lentes e põe o que você quer. Ou BMW, ou Audi, ou aliás, o M, né? Ou X-Drive, você tem várias e vem as lentezinhas. Só que o da BMW é mais caro que esse aqui. O da BMW é quase 2 pau. Esse aqui ele é mais barato, só que ele é fixo. Você tem que comprar ele e não dá pra trocar. Por exemplo, esse aqui, o logo é 4, tá vendo? A caixinha, então não tem como. Você é obrigado a usar ele com o logo 4. Aí esse que tava, ó, é o símbolozinho da Audi. É o pior que era original que tava no carro. Era original. Agora eu não sei se vem de fábrica ou se o dono anterior colocou. Não me lembro. Mas vamos ficar com isso aqui. Até um achado isso aqui, galera. É difícil de achar esses negócios pra vender aqui em Campo Grande. Se é em São Paulo, outros lugares aqui, plásticos. Jogamos fora. Acho que ficou melhor, ficou menos poluído. Não gostei daquele 4 na lateral, viu, galera? Ficou melhor aqui agora. 4. Tem umas outras coisas aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Que eu achei interessante. Eles têm umas vitrines aqui cheias de coisa pra vender. Deixa eu mostrar. Ó, tem essas lagartixinhas pra vender, tem cabide, tem cinzeiro. Nossa, caro esse cinzeiro, hein? Quinhentão. Será que tem desconto isso aí? Dá pra ver? Olha a capinha da chave. E essa capinha da chave, custa quanto, será? Aqui tem umas coisas interessantes. Aqueles conector da MMI antiga. Não tem esse aqui com aquele com a pluga com a ponta USB, será?
com o plug USB. É. Beleza? E aí, Edilson? Bom que tá? E aí, meu amigão? Olha aquele plug USB, que tem a saída. Tem. O quê? Não, porque ele... Tem. É porque o meu S3, você sabe, ele não tem USB, ele é essa saída aqui, aí não consigo conectar celular nem nada nele. Tem no estoque ali. Tem sim. Tem, né? Tem porque aquele cliente do A5, queria comprar aquele senhor do A5 branco antigo. Vou dar uma olhada. E aí, como que tá? Encontrou o seu fã? Vou encontrar com ele depois, já mandei um WhatsApp pra ele. Seu fã. Olha lá. Você tem que mostrar pros seus seguidores. Olha lá, ele mandando mensagem aqui. Você tem que mandar pros seus seguidores minha coleção ali, pô. Aí, é sua essa coleção, então? Três é do... De quem? Do Cristiano. Qual que é do Cristiano? Esse, o e-tron e esse. Eu tenho umas miniaturas da Audi que dá pra pôr aqui também. Esse é meu. Eu tenho a RSQ3 miniatura, tem um RS7. Tem um RS5 que eu te dei. Tenho. Verdade. Eu não esqueci, aí eu, não. Aí eu pus aqui porque senão, né, ó. Ah, você que pôs isso aqui? Ué, coleção particular, porque você vê um povo aqui que quer comprar, né? Ou brinde, né? É. Ou brinde, né? O que é muito pior, né? O pior é você dar brinde de uma coisa que é sua, é foda, né? Não, porque eu vejo o cara compra um R8 aqui. Ah, eu quero essa miniatura do R8 aqui. Então, e aí, como é que fica? O cara comprou um R8 de R$1,5 milhão. E outra coisa, né? Esse aqui não são nosso. Ó, pra falar, esse aqui é um Hot Wheels. Uhum. Eu deixei bonitinho, que nem eu fiz o teu. Você colocou ele na plataforminha. Agora o restante é todo alemão. É legal. Tudo. Nossa, aquele do TTRS ali é animal. Tudo, é tudo do site da CK Motors, que é um site alemão de miniatura. Nossa, agora, top. Uso o Cristiano, não. Só quando ele foi na Alemanha. Legal. Entendeu? Ele mesmo comprou lá. Show de bola. Tomado. Acho que eu vou pegar uma aguinha aqui pra mim. Aí, eu tava entregando a RSQ3 lá, você não viu? Vendeu uma? Vendeu as duas já. Ah, vendeu as duas? Ih, rapaz, vendeu rápido então. Isso é sinal de que pode trazer RS e que vende, né? Mas vendeu pra fora as duas? Não, a minha eu sei, a do Rodrigo não sei por onde foi. A minha foi pra... A minha foi um outro seguidor teu. Ah, é? Que viu meu nome, ligou pra cá. Ó, os vídeos funcionam então. Funciona. Tem alguém me ligando, gente. Ó, esses números estranhos de São Paulo que eu não atendo nenhum. Ah, é, não, eu também não sei. É bom, ah, é coisa enchendo o saco. Imobiliária, uns trem assim, nada a ver. Achou? O que, que é isso aí? Aquele, só que no caso ele está em. Quanto USB. Que custa isso? Esse aqui está saindo 300. Aí eu vou precisar de um desses, mas você dá um desconto para mim, né? A gente vê. E a capinha da chave custa quanto? Eu queria dar uma olhada nela. Eu comprei uma capinha da chave, mas eu... É só para mim ver, eu só quero ver isso aqui. Se ele tem um símbolo da Audi do outro lado, o que que é? Porque eu vi umas que era cega, eu não achei legal. Deixa eu dar uma olhada nessa. Nossa, eu tava atrás disso faz hora, viu? Na foto. Nossa, aqui. Ficar sem... Ó, oh, legal. É, você ah, símbolo da Audi. Por que ela não tem o símbolo da Audi? Você quer escutar? É porque aquela, só aquelas emborrachadas que tem o símbolo da Audi. Não, então eu não quero essa aqui. Não sei. Essa aqui eu vou ver com a Rafaela. Mas não tem o símbolo? Não tem. Ela fica bem... Simplória. É, eu tenho uma lá que ela tem o símbolo. Que ela tem, não, ela é furada no meio, pelo menos o símbolo fica aparecendo. Mas isso aqui eu vou querer levar. Tá. Eu tô sem USB no carro. É um... Ele não tem USB, né? Hã? Tem um carregador de cinzeiro dele. Vou te mostrar. Você tem isso aí? Tem. Vou pegar pra você. É uma boa. Ah, então eu até prefiro em vez desse aqui. Carregador de cinzeiro. Então, esse daí dá pra passar as informações pro multimídia, né? É eu ouvi falar que isso aqui não passa as informações com multimídia, por incrível não. Que pareça. iPhone, diz que iPhone é um inferno, os outros vai. É iPhone que não faz. É. Vamos ver, a gente faz o teste. Ah, podemos fazer o teste. Ah, se passar as informações do iPhone, eu fico até com esse aí, mas eu acho que ele não vai fazer isso não. Tá, vamos testar certinho. A gente pode testar. Deixa eu pegar minha carteira. Ai, que eu já vou ter que acertar essas coisas. Já volto aí, tá, galera?
Galera, esse TTS aqui é do Cristiano. Ele comprou, ó. Top, hein? Que carrinho massa. Mas enfim, galera. É, comprei os projetores mesmo, conforme vocês viram, escrito 4. É, eu fui testar o cabo, aquele daqui, ele não funciona nesse carro mesmo. Ele só funciona como carregador. Então eu já aproveitei e comprei o carregador que era até mais barato, ó, original da Audi. Então eu vou eliminar esse aqui e aí põe esse aqui no lugar. Um simbolinho da Audi, ó. Nossa, que top que fica, hein? Ele acende uma luzinha vermelha em volta tudo. Nossa, sensacional. Que legal isso aqui. Nossa, mentira que veio com o manual do proprietário isso aqui. Ave Maria, agora só na revisão, Pachá. Falando em revisão, eu pedi pra eles verem se esse carro tá faltando manutenção, alguma coisa assim. Eles... Nossa, tem manual isso aqui, gente. Português. Mas enfim, é, eu pedi pra eles verem como é que tá a vida do carro e tá tudo em ordem, revisão toda feita, não tem o que fazer de revisão nesse carro. Então só andar. Eu falei, é só andar com o carro? Ele falou, é só andar. Ah, e mais uma coisa, por isso que eu gosto de vir na Audi, cara. A Audi, eu sempre sou muito bem atendido aqui. É, ele falou, ah, escolhe uma largatixa que eu vou te dar. Eu já tenho uma, mas ele me deu mais uma largatixa, ganhei de graça essa aqui. Ganhei 100% de graça, então vamos deixar aqui. Na hora que acabar o cheiro da preta, já tem a vermelha pronta, entrega aqui. Pronta pra ir ao carro. Ela não cabe ali, mas vou pôr aqui ela. E a chavinha azul. E é isso aí. Podemos ir embora. Esse LED aqui vamos guardar também. Não tem como. Esse carro, pra passar a informação do celular pra multimídia, só trocando a multimídia dele mesmo. Aí o cara da Audi quer comprar as rodas do S3, as originais. Eu falei, puta, eu não sei se eu quero vender, não. É bom você ter dois sapatos pra ir pra festa, né? Então, vamos deixar. É isso aí, galera. Bom... Vou deixar esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado desse meu pequeno daily vlog e aguardo vocês para o próximo vídeo do canal. Beleza, galera? Falou!